Fala, meus amigos, no vídeo de hoje vai ser um vídeo raiz. Você já se aventurou em fazer afinações diferentes no violão? Se você já deu uma pesquisada sobre isso, sobre esse tema aqui no YouTube, você já se deparou com a afinação famosa, que é a Dead Cat. Mas no vídeo de hoje eu quero trazer uma proposta diferente, que não vai mudar muito o que você já faz com o violão e vai se destacar na sua tocada. Que eu fiz nesse violão aqui, queria que vocês conhecessem esse meu violão. É um violão muito simples, ele é um pouco mais comprido a escala dele e a caixa é um pouco mais grande, maior. Quando você estiver tocando com mais de um violão, é legal usar essa minha ideia aqui que eu vou trazer para vocês. Então a ideia consiste em você deixar o violão com cordas mais graves. Eu fiz o acorde de Dó, mas ele não soou Dó. Se você tiver com o seu violão aí ou com qualquer outro instrumento em mãos, você vai reparar isso. Ó, aqui é a forma de Dó, mas não tá saindo o som de Dó. Isso aqui é a forma de Sol, mas não tá saindo Sol. Esse aqui é Mi menor, mas não tá saindo som de Mi menor. Então o que eu fiz? Eu baixei uma quinta toda a afinação do violão. Então ele ficou, se eu não me engano, essa possibilidade tem o nome de violão barítono. Os violões barítonos, eles têm esse tipo de afinação, que é uma quinta mais grave. Por que quinta mais grave? Porque em vez da corda 6 ela soar a nota Mi, ela está soando a nota Si, que é a quinta do acorde de Mi. Olha que bonito. Tá, Diego, como é que é possível fazer isso? Pai, eu me apaixonei por esse som, é muito bom. Tá, Diego, como é possível fazer isso? O que eu fiz? Eu tinha aqui de um violão 7 cordas que eu arrumei há pouco tempo e ele veio sobrando, né? Reserva uma corda Si, né? Então realmente isso aqui é uma corda Si. É uma corda Si do violão 7 cordas. E o que eu fiz? Eu baixei, eu coloquei a corda Si no lugar da corda Mi, aqui na posição 6, né? E em sequência eu botei as cordas do violão como se fosse instalado normalmente. Como assim? Colocando a Mi, Lá, a Ré, Sol e a Si. Só que a única diferença é que para poder ficar com a afinação com as mesmas diferenças de intervalo da afinação padrão, Mi, Lá, Ré, Sol, Si, Mi, a corda Sol é a corda Sol que tá aqui na corda 2 aqui. A minha corda 2 é a corda Sol. Só que eu baixei meio tom, ela virou Fá sustenido. Sol seria isso aqui. Aí eu consigo usar os mesmos shapes do tradicionais, né? Ó, faço posição de Sol, posição de Dó, posição de Fá. Então se eu vou fazer uma apresentação com um amigo meu, ó, alguém que tem um violão tradicional, eu não preciso fazer aquela preocupação básica que é se o violão 1 toca nessa região grave, eu vou ter que tocar na região mais aguda, né? Fá aqui ou Fá aqui seria um Fá, né? Shape de Fá. Se o cara tá aqui no grave, eu vou pro agudo e vice-versa, para não embolar as frequências. Aqui automaticamente esse violão já está uma quinta mais grave, então eu tenho liberdade para tocar. E claro que toda a minha tocada vai ser praticamente mais grave que a tocada do violão 1. Eu vou ser um violão 2 mais de base. Isso é uma experiência muito boa para quem faz voz e violão e precisa compensar a falta do baixo. Eu tô tocando, não tenho, tô tocando ali e não tenho um baixista para me acompanhar. Tem uma corda cisinha aqui, é muito bonita, ó.
Aí o que você tem que fazer é de compensação, né? É trocar o significado dos tons pra ti na hora de tocar. É meio que fazer uma transposições na hora, né? Tu receber ali a indicação do tom. Ah, esse louvor aqui o tom é de dó maior. Esse louvor aqui é o tom de sol. Ah, é sol? Beleza, então na minha cabeça eu tô tocando em dó maior. Vamos tocar ele em sol maior. Eu, tá, beleza, vamos tocar. Aí só que na hora de tocar eu toco em dó, né? Aí pra fazer esse tipo de tocada, né, usar esse violão, tem que estar mais afiado em questão de troca de tons, né? Eu saber fazer a troca de tom já de cabeça. Quando for Ré, faz todos os shapes do tom de Sol. O que você achou desse tipo de conteúdo aqui? Desse tipo de ideia aqui de afinação? Eu, particularmente, eu gosto de ter dois violões, o violão com essa afinação e o violão normal. Para ter diferentes propostas. Mas dá pra viajar bastante e mergulhar nas emoções dos graves, né? Não esquece de dar uma passadinha na minha loja, ver lá meus produtos. Quer comprar corda de violão, afinador, capotraste? Quer ver meus cursos, meus e-books com aulas?